does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Here in the moment, we're breathing life.
Bom dia, meus amores. Gente, arrumei a Julie, né, pra ir pra aula. Ó, está bem limpa, ó, pra ir pra aula hoje. Ali tá a mochila dela, né? Filha, vai pra aula hoje? Tá bem arrumada. Arrumei o cabelo dela, olha. Agora o Júnior vai deixar ela lá na aula, tá bom? Aí depois eu filmo mais por aqui, tá bom? Hoje é segunda-feira, né, Julie? Não teve aula pra Julie sexta, sábado e domingo, né? Aí agora ela vai pra aula, ela tá muito feliz. Que ela gosta muito de estudar. Vai lá deixar ela, Júnior. Tchau, mamãe. Júlio, benção da mamãe. Vá com Deus, tá, meu amorzinho? Tchau, Júnior. Júlio, obedece a professora. Tá? Fechei aqui. Tchau, mamãe. Tchau. Olá, meus amores, tudo bem? Meu nome é Glenda e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Meus amores, antes de tudo, por favor, deixa o like no vídeo que vai estar me ajudando muito. Também comenta e compartilha e vai lá no meu Instagram, tá? Que apareceu bem na tela e eu sempre estou por lá. Então, meus amores, vão lá me acompanhar também. Antes de iniciar um vídeo, né? Vai ser tipo um vídeo de... mostrando o nosso dia, né, gente? Um vídeo... de rotina. Bora ver, né, gente, como vai ser o dia de hoje. Eu vou filmando, tá bom? E antes de tudo, né, estamos rumo a 40 mil inscritos. Então me ajuda, gente, deixando like no vídeo, comentando aí embaixo e compartilhando, né, que é pra poder o YouTube indicar o meu canal pra um monte de gente e logo nós chegar a 40 mil inscritos. Então deixa o like, comenta e compartilha. Então, meus amores, hoje o vídeo é aqui, né? Faz dias que eu não gravava vídeo aqui, né? Porque eu tava lá na minha mãe, né? Tinha que gravar vídeo pra vocês verem, mas agora a gente deu uma parada, né? Porque, já falei, estamos esperando as benditas portas. Aí, quando chegar, eu vou lá filmar pra vocês verem, tá bom? Gente, por aqui está uma verdadeira bagunça, meu Deus do céu. Agora, gente, eu vou limpar a geladeira, limpar a pia. Um monte de roupa tem que lavar, gente. Está horrível. Vou arrumando por aqui, tá bom, gente? Eu vou preparar feijão também. Aí eu vou filmando, tá bom? E aqui, gente, chegou também um... cadê? Aí um sangue de um doador. Gente, depois mais eu mostro, tá bom? Vou virar a câmera aqui pra mostrar como é que tá por aqui, tá bom? Pera aí, gente. Meus amores, mas antes de tudo, né, vim aqui bem rapidinho pra estar falando de um canal, que é, gente, o canal da minha amiga Lohane. Vou deixar o print aqui do meu lado pra vocês verem. Lá no canal dela, gente, ela grava rotina, faxina, vlog, o dia a dia dela, maternidade. Ela tem um bebê bem lindinho, né, que tem 2 meses. E ela está querendo, né, chegar a 1000 inscritos, gente, ela está perto. Aí hoje eu vim aqui pedir pra vocês estarem lá no canal dela, se inscrevendo, né, curtindo, comentando e tá falando que veio por mim, tá bom? Vou deixar o link do canal dela aí no primeiro comentário, gente. Se não terminar de assistir meu vídeo, por favor, vai lá no canal dela e diz que veio por mim e ajudem ela a chegar a 1000 inscritos, que é pra poder ela trabalhar, né, aqui na plataforma do YouTube. Então é isso, meus amores, bora lá pro vídeo. Gente, aqui está uma verdadeira bagunça, né? Mas antes, olha, gente, como aqui hoje tá quente demais, olha. Já tirei daqui, ó, da minha geladeira, né? Minha lavanderia, gente, está horrível, cheia de roupa pra lavar. Tenho que lavar minha lavanderia também. Aí virando pra cá, gente, ali no meu fogão até que tá limpo, que eu limpei hoje de manhã. Aí aqui, gente, na minha pia... aquilo dali tá limpo porque eu lavei também, ó. Aí aqui, gente, na minha geladeira, olha como está. Eu desliguei hoje de manhã, ó, tá congelando porque ela tava cheia de gelo. Aí eu vou já lavar ela, tá bom? Aí tá desse jeito aqui na minha geladeira, que eu vou tá limpando pra deixar bem limpinho, tá bom? Aí tá assim, gente, aqui, tá bom? Aí isso daqui, né, o Júnior comprou hoje de manhã. Comprou sabão em pó, era sanitária pra eu me lavar roupa e um bombril, né, pra mim limpar as panelas e o fogão e uma pasta de dente, que não tinha mais.
Aí agora vou limpar minha geladeira, tá bom, gente? Aí aqui, olha como tá o estado. Aqui a gente tá tudo bem limpinho aqui, ó. Que eu tinha limpado antes de nós ter ido lá pra minha mãe, eu limpei, ó. Aí eu lavei aqui tudinho, ó. Olha como tá bem limpinho. Mas tá cheio de poeira, gente, porque aqui cai poeira muito rápido. Aí eu tenho que ficar limpando toda vez, gente. Aí eu limpei antes de lavar na minha mãe, né? Mas depois eu vou limpar de novo. Aí, gente, aqui eu deixei as minhas colheres, garfo, aqui dentro mesmo, que eu achei bem lindinho. Aí não, eu não deixo aqui não, tá, gente? Tá aqui por enquanto, tá bom? Que eu vou arrumar, mas eu não deixo aí não. Aí aqui, gente, eu comprei isso daqui, ó, gente, que é lindo, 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 muito lindo. Vou abrir depois mais pra vocês verem, tá bom? O que é que veio aqui dentro? Eu comprei dois, gente. Eu comprei, foi eu mesma que comprei, tá? Porque geralmente eu ganho muitos presentes, mas esse daqui, gente, foi eu mesma que comprei, tá bom? Eu comprei na Shopee. Aí depois vou mostrar. Eu comprei quando eu peguei meu pagamento do YouTube no mês passado. Aí chegou hoje. Aí eu vou mostrar depois o que é que veio aqui dentro, tá bom? Enfim, gente, ó, tá cheio de poeira, ó. Que é o porta-sal, né? Aí olha como tá aqui, ó. Olha como tá ali, gente. Vocês devem estar perguntando, né? Meu Deus, cadê a TV dali? Então, gente, adivinha onde está a TV dali? Não é isso o que vocês estão pensando, tá bom? Nossa TV não foi roubada. Gente, vou contar a história, tá bom? Antes de nós ter ido lá pra minha mãe, né? É, amanheceu chovendo muito forte. Aí quando a gente acordamos, gente, já era tipo tarde. Aí ali, ó, gente, tá vendo aquela telha ali, ó? Ela tava pingando água na TV. Então, é, o Júnior tirou daí, né? E acho que hoje ou amanhã o Júnior vai comprar a manta. Que é pra botar a manta naquela parte ali, ó, gente. O telhado, né, não tá furado, gente, porque o telhado é novo. Mas aquela parte ali, ó, gente, que emenda com outro telhado, ó. Ficou bem na beirinha, né? O Júnior vai comprar a manta pra fechar aquela área ali, ó. Tava assim, loteira, bem em cima da TV. Mas enfim, gente. Outro dia eu falo mais, tá bom? Aí eu, quando eu botar a TV aí de novo. Mas a TV tá lá no meu quarto, gente. E deixa eu mostrar lá como está a TV. Aqui está a TV, gente. Estão vendo, ó? Tava pingando água em cima dela. Meu Deus. Fiquei muito triste, gente. Mas, gente, ela está normal, tá bom? Aqui, gente, no meu quarto tá cheio de roupa espalhada. Ó, roupa limpa que falta dobrar. Aí eu vou tirar um dia, né, pra gravar um vídeo arrumando meu quarto. Não vou nem mostrar como ele tá, que ele tá horrível. Deixa eu ir pra lá, né, pra mostrar. Aí é isso, gente. Agora eu vou dar uma arrumada por aqui, vou filmar tudo um pra vocês verem, tá bom? Então, gente, bora lá, né, limpar esta geladeira. Olha o estado dela, ela vai ficar bem limpinha. Então, meus amores, acompanha aí. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down. Until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high.
feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Eu e o Júnior, né, afastamos tudo daqui dessa parede, né. Eu limpei a parede, também limpei o chão, tá tudo bem limpinho, ó. Porque ele tava cheio de poeira nessa parede aqui, ó, gente. Então agora eu vou mostrar, né. Não terminei de arrumar tudo, gente, porque eu tirei tudo do lugar, né. Eu tirei tudo que tava ali dentro do meu armário também, né. Tá tudo por aqui, gente. Tipo, vai demorar, né, pra eu terminar de arrumar. E depois que eu terminei de limpar a geladeira e o chão, eu tinha dado uma parada, né, porque eu tinha preparado a comida. Aí a gente já almoçou, né, eu já limpei tudo. E agora, né, eu vou mostrar bem rapidinho como tá por aqui. E vou abrir, né, vou abrir o que eu comprei, tá bom? Que eu falei que eu ia mostrar, é muito lindinho, né, que eu comprei pra mim, gente. Aí eu vou virar aqui pra mostrar como tá tudo limpinho por aqui, tá? Pera aí. Então, gente, por aqui tá tudo bem limpinho, olha, essa parte aqui, ó, né, dessa parede aqui, o meu armário. Mas ali, gente, falta limpar, olha como tá o estado, né. Eu tirei tudo dali, né, limpei aqui, limpei tudo, gente, tá tudo ali. Aqui falta eu arrumar, né, tirar a poeira pra poder guardar no lugar. Aí aqui na pia, olha como tá o estado ainda. Eu já fiz a comida, tá, gente, e... foi uma comida bem rápida, tá bom? E bem simples, por isso eu não filmei. Aí, hoje, como eu falei, né, a gente vai... hoje à noite, né, a gente vai no mercado pra comprar algumas compras. Aí eu vou filmar, tá bom? Ó, aqui não tem mais nada. Olha, a gente ficou bem limpinho, ó. Bem lindo. Aí é isso, gente. É, falta arrumar aqui, né, que eu vou arrumar depois mais, arrumar aqui e arrumar minha pia, né. Eu vou pegar a cortina dali, gente, pra botar ali, e o paninho, né, da botija, que é o paninho em lote ali dali, ó, né. Aí aqui a gente tinha uma cordinha aqui, mas arrebentou.
Tem um pedaço, né, de cordinha. Acho que vai até aqui, ó. Aí eu vou mandar o Júnior botar a cortina daqui, que é pra ficar bem bonitinho, né? Então, meus amores, vou mostrar as coisas que eu comprei para mim. Como eu falei, né, eu comprei quando eu peguei meu pagamento de outubro do mês passado. Veio chegar agora, né? Acho que demora um mês pra chegar, né? Aí, gente, aqui tá a tesoura, né, que a Glória me deu. Teve um dia, né, que eu abri... Eu abri uma caixa, né, aqui no meu canal, aí eu não peguei a tesoura que a Glória me deu. E muita gente, né, ficou achando, né, que eu tinha dado o fim. Mas ela tá aqui, ó, gente, é porque eu não lembrei. Tipo, eu não lembrava, né, que a Glória tinha me dado, ó, pra me abrir. É a caixa, né, e os recebidos. Aí tá aqui, ó. Aí esse daqui, gente, foi eu que comprei. Aí eu vou mostrar o que veio aqui dentro, tá bom? Também, gente, eu tô... Deixa eu abaixar aqui. Tô tentando postar vídeo todo dia aqui no meu canal. Que nem antes. Vou abrir aqui. Vou mostrar primeiro esse daqui, tá? Deixa eu abrir. Enfim, gente, abri. Aí aqui veio um papel, ó, uma cartinha, né, que eles mandaram. Aí, meus amores, olha o que eu comprei para mim. Olha, gente, eu comprei na Shopee, tá bom? Eu acho que ela foi R$49. Bem barato, gente, foi R$49 lá na Shopee. Vende um monte de coisa barata, ó. Esse daqui eu comprei na Shopee, ó. Eu estava apaixonada por ele, gente. Aí eu comprei. Aí vou abrir aqui pra vocês verem, tá bom? Deixa eu abrir aqui. Como é que abre? Como é que abre isso aqui? Não sei como abre. Ah, é assim que abre. Olha que lindo, meus amores. Olha, gente. Estou apaixonada por estas facas. Vou ligar aqui a luz, gente, porque aqui tá em tempo de chuva, né? E tá bem escura a imagem, peraí. Enfim, gente, tá aqui, ó, que eu comprei, ó. Olha que lindinha, né? Pra quem, né, quer comprar, basta ir lá na Shopee, gente, que é no aplicativo da Shopee. Acho que é Shopee o nome, é lá que vende, tá bom? Olha, gente, foi R$49. Aí aqui, ó, deixa eu tirar aqui, ó. Veio, né, uma faquinha, ó. Olha como que ela é, gente. Olha, tem brilho, ó, tipo glitter. Não sei, gente, não fala o nome, ó, mas é uma faquinha, ó, muito linda. Amei demais, ó. Linda, muito linda mesmo. Aí aqui, ó, veio... Peraí, gente, deixa eu... Botar aqui, né, pra mim tirando. Ai. Gente, olha isso. Espera que dá medo de pegar, né? Um monte de faca. Olha, meus amores, o que eu comprei para mim. Que fofinho. Eu amei demais, gente. Olha, olha essa daqui. Tão vendo? Ó, e veio essa daqui. Veio várias facas diferentes, ó. Olha que linda. Aí essa daqui, pequenininha. Aí também, gente, veio isso daqui, ó. Não sei, gente, pra que é, ó. Mas veio ele, ó. Olha que lindo. Aí aqui, meus amores, veio isso daqui. Eu acho que é pra descascar a batata, né? Cenoura. Eu acho, gente. Aí, olha que lindo, gente. Olha que lindo. Estou apaixonada por estas facas novas, olha. Do jeito, né, que eu sempre sonhei, né? Um dia, né, eu sonhava em ter, ó. Mas não tinha dinheiro para comprar. E agora, né, graças a Deus. E a todos os meus inscritos que estão aqui vendo meu vídeo, né? Agora eu posso comprar, né, de pouquinho a pouquinho, mas eu compro. Ó, ainda que fui eu mesmo que comprei, tá? Eu já ganhei vários...
vários presentes, gente, de inscritas, né? E foi elas mesmas que me dão, tá bom? Tem gente que fala que é eu que compro e falo que é elas, mas não, gente. Quando é eu falo, ó, esse daqui, ó, foi eu que comprei, ó. Olha que lindo. Vou deixar aqui, gente, depois mais eu vou arrumar. Olha, a gente veio aqui dentro, ó. Depois mais vou ver um lugar pra me guardar. Aí, gente, aqui eu vou mostrar esse outro aqui, ó, que eu comprei. Maravilha esse daqui. Aí, gente, aqui, ó, olha o que que veio. Comprei isso daqui. Bora ver o que que veio aqui dentro. Gente, gente, veio errado. Meu Deus. Gente, daqui, ó, veio errado. Não é do meu jeito. E agora, gente? Ai, que triste. Veio errado, gente. E agora? Pelo menos a faca veio certo, né? Mas esse daqui, gente, eu tava esperando tanto tempo, veio errado. Eu vou, não sei, gente, será que dá pra destrocar? Ai, gente, eu fiquei triste. Poxa. Olha, gente, o que que é, ó. É na cor vermelha. Estão vendo, ó? Na cor vermelha. E vocês, né, sabem a minha cor preferida. Mas veio vermelho, ó, na cor do meu vestido. Mas tá aqui, gente. Olha, mas eu vou mandar mensagem pra lá, né, pra ver que eles destroquem. Porque realmente, gente, eu queria, né, eu queria... Deixa eu mostrar aqui. Aqui mostra as cores, olha. Olha, gente, aqui mostra as cores, né? Aí quando eu comprei o meu, ó, eu escolhi essa cor aqui, ó. Tão vendo, ó? Aí eles mandaram essa daqui, ó. Eles até marcaram aqui, ó, na vermelha. Mas eu não comprei a vermelha, eu comprei essa daqui, ó. Mas veio errado. Ai, gente, era tão bonitinha na foto, né, que eu vi. Igual esse daqui, ó. Era na cor desse daqui, ó. Era tão bonitinho, gente, mas veio da cor errada. Olha, gente. Eu não tenho nada contra, né, o vermelho. É bonitinho também, ó. Mas, né, eu queria muito dessa cor aqui, ó, mas veio errado. Aí, gente, eu vou, mandar mensagem, né, pra ver se eles destroquem. Mas tá aqui, ó, gente, é lindo demais, ó. Olha, gente, muito lindo, né? Gente, esse daqui foi bem baratinho, foi, eu acho que foi R$39 ou R$49. Esse daqui, gente, também foi R$39 ou R$49. Algum desses dois aqui, gente, foi R$39 e outro foi R$49, eu não lembro, gente. Mas foram bem baratos, ó, gente, várias colheres, ó. Várias mesmo, ó, de todos os modelos, ó. Olha, gente, de todos os modelos, estão vendo, ó? De todos os modelos, gente, por R$39, né, ou R$49, ó, muito linda. Aí eu vou depois guardar aqui dentro, gente, porque eu vou... pedir, vou mandar mensagem pra eles, né? Pra eles mandarem a minha cor. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha aqui, ó, gente. Olha, gente, eu gosto daquela cor ali, ó, né? Eu sou apaixonada por branco e por rosa. Aí esse daqui, ó, veio certo, ó. Veio certo. Olha, gente,
E dali, ó, foi tudo as minhas inscritas, né, que me deram. Já esse daqui foi eu que comprei, mas veio errado as colheres, que era rosa, né, mas veio vermelha. Amores, gente, eu nem terminei de gravar o vídeo, por aqui é outro dia. E como vocês viram aí, né, gente, eu mostrei, né, o que eu tinha comprado. Aí esse daqui, ó, gente, veio errado, ó. Veio na cor vermelha, né? Aí eu mandei mensagem pra lá, né, da loja que eu comprei. Mas infelizmente, gente, pra destrocar, né, maior luta. Porque tem que ter o papel, aquele plástico preto, né, que vem com o endereço e tudo. Mas aí, gente, na hora que eu abri, eu acabei rasgando tudo. Aí é maior luta, gente. Ah, olha, gente, que é bem fofinho, ó. Vem tudo, ó, daqui, ó, pra mexer bolo, ó. Ele é bem forte, gente. Não é mole, ó, é bem forte pra mexer bolo. Daqui eu não sei pra que é, gente. Vem todo tipo de colher, ó. Vem uma concha. Todo tipo de colher, ó. Muito lindo, né? Aí, gente, eu vou vender pra minha amiga, né? Ela é YouTube daqui de Manaus também. Aí eu vou vender pra ela, gente. Ela ama vermelho. Lá onde ela mora, gente, é tudo vermelho. Aí eu lembrei dela, né? Aí ontem mandei mensagem pra ela. Ela falou que ela vai comprar quando ela pegar o dinheiro. Agora, né? Aí eu vou vender pra ela, gente. Quando ela me dá o dinheiro, eu vou comprar. Eu vou pedir outro, né? E antes, vou mandar mensagem pra eles, né? Falar pra eles verificar a cor certa, né? Que eles vão mandar pra mim. E é isso, gente. O vídeo de hoje tá bem grande. Vim falar que este foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenham gostado. Por favor, meus amores, deixa o like no vídeo, inscreve no canal, comenta, compartilha. Gente, ontem de noite a gente foi no mercado fazer compras. Aí eu vou postar no vídeo de amanhã, tá bom? Vem, filha da tia, pastia tia. Vem, amorzinho. Tchau, meus amores. Até. Pode ir.